tá? A gente sai daqui com uma bateria lá no alto. Recarrega a gente. É um balão de oxigênio que faz a gente sair daqui transformado. Essa troca de informação, compartilhamento, né? A energia que a gente vive aqui, poder trocar informação, o aprendizado, tudo aquilo que a gente vê na teoria, nos vídeos, aplicado aqui na prática, é totalmente transformador, entendeu? E todo esse network, essa troca, essa energia que a gente consegue captar aqui, a gente leva para o ano inteiro. E isso faz com que a gente saia daqui um ser humano melhor. A gente fez novas conexões, a gente conheceu novas pessoas e a gente entendeu que o poder do grupo é transformador. Então isso tem sido a maior diferença na minha carreira, na minha vida. E estar aqui me transforma a ser uma pessoa melhor pelo grupo. O grupo me apoia a ser melhor a cada dia. Propósito? Parece uma pergunta trivial, mas não é não. Muitas vezes as pessoas simplesmente trabalham e não sabem nem muito bem por quê. Eu vou te dizer, é sobre pessoas. E todo mundo que se interessa em ter uma carreira bem-sucedida, no fundo, tem um sonho maior. Nós aqui temos um propósito único e bem alinhado, ter uma carreira executiva de sucesso com integridade e qualidade de vida. E por que qualidade de vida? Eu tenho uma família e tudo que eu faço e que as pessoas fazem nunca é por uma pessoa, é sempre por uma família. Lembra sempre do porquê você faz. Lembra sempre que você pode muito mais se você estiver bem acompanhado e com os recursos certos. E é exatamente isso que a gente faz aqui. Te ajuda a subir o nível de jogo cada vez mais, com segurança, tranquilidade e no grupo certo. Se você quer um grupo que vai te apoiar, que vai te ajudar, vibrar e que também vai aprender com você, esse é o lugar. Esse networking. Como? Como que eu vou conseguir isso? O Elite. Essa é a resposta.